oh mm -hmm. O, que o Padre Pio quer de você? Você já tem ideia disso? É muito interessante a gente se perguntar, mas eu tenho um caso aqui hoje. Eu não vou falar, contar uma história do Padre Pio, mas eu vou contar a história do seu Nilson Aguiar. Que se, os que acompanham o canal talvez já tenham até lido o que ele escreveu, mas é tão bonito e nos dá uma pista Tão interessante do que o Padre Pio quer de cada um de nós, que eu vou tomar liberdade de ler, com a autorização do Sonilson Aguiar, que, que mandou essa maravilhoso, maravilhoso, esse maravilhoso relatório, depoimento, testemunho, sei lá o quê. Uma coisa fantástica que eu faço questão de ler, comentar com vocês, e uh, vocês vão ver que vai equivaler a, uma, uma, a um, um vídeo. Com histórias do Padre Pio. Salve, queridos amigos, que as bênçãos. diz o Nelson Aguiar. Aliás, antes de mais nada, atenção: inscrever-se. Aqueles que estão chegando pela primeira vez, inscrevam-se. Quem já se inscreveu, mas não, assinou, não acionou o sininho, acione, porque senão não vai ficar sabendo das novidades. Vai ter muita novidade por aí. É... E aqueles que estão se inscrevendo pela primeira vez terão seu nome inscrito na Próxima missa, da próxima quinta-feira, após você ter feito a sua inscrição e é, terá seu nome e seus pedidos na, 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 nessa missa. Não, não adianta quando você tenha visto isso, é, essa, esse vídeo. Toda quinta-feira tem missa, logo você será incluído na próxima. Ok? Compartilhem e é, deem o seu like para que o nosso é, vídeo possa progredir aí nessas, nos rankings do Google. Então vamos lá, agora é a carta do do, do, do Sr. Nilson Aguiar. Salve queridos amigos, que as bênçãos de São Pio de Petreutina caia sobre todos vocês. O que tenho a relatar é algo verdadeiramente maravilhoso. Não quero ser muito extenso, mas vale a pena ler até o fim. Conheci Padre Pio em 2002, ano da sua beatificação, durante um passeio que fiz na Itália. Por todas as casas das, nas quais eu passava. Juntamente com um amigo, eu vi um quadrinho do Padre Pio de pendurado na parede. Caminhando pelas vias do Vaticano, em todos os lugares estava uma imagem do Padre Pio, afinal de contas, daí a alguns meses ele seria canonizado pelo então Papa João Paulo II. Era um momento muito especial para mim, pois após tantos anos estava realizando o sonho de conhecer a amada terra dos meus antepassados. Então, em visita a uma casa, em visita a uma casa de uma velha senhora, ao ver o quadrinho do Padre Pio na parede, resolvi perguntar-lhe quem era aquele santo. Você imagina que era algo semelhante a alguém me perguntar quem era, quem era Nossa Senhora Aparecida? Imagine a alegria daquela senhora em apresentar-me ao santo tão querido de seu coração. Ela tirou o quadrinho da parede e me disse: Nilson, porta Padre Pio à casa tua, porta ai tuoi, que ele possa te proteger. A ti e a todos os irmãos brasileiros. E eu fiquei muito feliz é, e grato por aquele gesto. Ela, ela deu para ele de presente o quadrinho do Padre Pio. Chegando aqui, após um tempo, resolvi pegar aquela foto do quadrinho e, reprodu, e reproduzi-la em forma de Santinho. Sou proprietário de uma pequena gráfica e me senti na obrigação de atender ao pedido daquela amável senhora italiana. Se alguém me perguntar. Quantos santinhos eu fiz? Não saberia responder. Peguei uma resma de papel cochê 240 gramas, que é um pouco mais grosso que o normal, né? e gastei-a toda na impressão dos santinhos. Depois de impressos, coloquei-os todos em uma caixa e deixei no porta-malas do carro. Quando saía para visitar algum cliente, no caminho, encontrando uma igreja, eu entrava e deixava um pouco daqueles santinhos na porta. Foi a forma que ele encontrou. De distribuir... Ó. É interessante... Bonito... Continuei por assim... É, por assim... Distribuindo... É, dessa forma... Né? Falta uma palavra aqui... Por pelo menos uns dois anos... E os santinhos não terminavam... Até que um dia... Resolvi... Resolvi ir... Até o Santuário de Aparecida... E terminar com a distribuição dos santinhos por lá... Minha esposa também foi comigo nessa ocasião... Chegando lá... Peguei os santinhos da caixa... A caixa estava pela metade... Coloquei-os em uma mochila e saí caminhando pelas dependências do santuário e deixando-os em alguns pontos estratégicos para que as pessoas pegassem. Ao fim da tarde, voltamos para o carro, abri o porta-malas e peguei o restante dos santinhos que sobraram na mochila e coloquei-os de volta na caixa. Fechei o porta-malas e voltei, um tanto frustrado porque não tinha conseguido. Me livrar, ele colocou entre aspas, né? não tinha conseguido distribuir todos eles. Né? Essa caixa ainda ficou por mais alguns dias dentro do carro, até que precisei usar o porta-malas. Então, retirei a caixa e coloquei-a é, em um quarto de dispensa que eu tinha na empresa. Então, eu percebi que a caixa ainda estava pela metade. Eu achei estranho aquilo. Eu tinha andado o dia inteiro espalhando Santinhos do Padre Pio pelo santuário. E praticamente a caixa continuava do mesmo jeito. <laughs> é incrível. Será que é uma multiplicação de santinhos aí? É impressionante. Essa caixa ficou lá abandonada por mais ou menos dois anos, até que um dia a Dolores, uma colaboradora nossa da gráfica dele, né, fazendo uma faxina no quarto, encontrou a caixa e me perguntou o que eram aqueles santinhos. Após a minha explicação, ela me disse, mas, seu Nilson, se o senhor fez os santinhos para distribuí-los, o senhor precisa terminar. Olha aí a Dolores aí dando dando conselho para o patrão certinho. E ela tinha razão. Ele continua na carta, na, na, no, no comentário dele. Então, pela segunda vez, resolvi retornar ao santuário de Aparecida, dessa vez determinado a cumprir uma tarefa até o fim. Só que então. Aqui a gente já tem vários anos nessa história, né? uns quatro que eu estou vendo aqui. Só que então, eu tive a seguinte ideia: eu não deixaria mais os Santinhos em pontos estratégicos como anteriormente, mas eu iria entregá-los um a um nas mãos de todos aqueles que passassem por mim. Ele mudou a estratégia. E foi então que aconteceu algo que eu jamais imaginaria que pudesse acontecer. A princípio senti muita vergonha. Eu jamais tinha feito aquilo. Entregar santinhos para as pessoas. Você ficou louco, Nilson. Eu não sou tão beato assim. Ele pensou consigo mesmo. Mas, à medida que eu caminhava com os santinhos oferecendo as pessoas, elas se recusavam a receber. Olha só que coisa tremenda. Olha a aprovação. O, é, o padre Pio, no fundo, inspirou ele a fazer os santinhos, a distribuir. Mas as pessoas não queriam receber. Eu imagino a situação que ficou o Sonilson nessa hora, né? E aquilo começou a mexer comigo. Eu conheci a história do Padre Pio. Ele tinha sido rejeitado em vida por muitos. E agora, ali, eu estava sentindo a mesma rejeição que ele havia sentido. Meu Deus do céu, que coisa... Bonito, bonito esse relatório. Eu tenho certeza que todos vão gostar e vão comentar muito. Eu sabia... Do amor que ele tem pelas pessoas e quando e o quanto ele se doou por todos nós. E agora eu experimentava toda aquela rejeição. E aquilo começou a me deixar muito triste e me fez chorar. Mas de repente, alguém pegou um santinho, e outro, e mais outro. E a minha felicidade era indescritível. Chorei muito. Eu não compreendi aquilo que acontecia comigo, mas eu só sentia uma imensa gratidão por aquele sentimento de entrega que tomava conta de mim. Em poucas horas, consegui entregar todos os santinhos do Padre Pio, com exceção de um, que eu guardo com todo o meu carinho e estima. Finalmente, consegui entregar todos, mas tive uma grande lição de amor ao próximo, da qual jamais vou me esquecer. Olha que interessante agora. Depois de alguns meses estive com um padre de origem italiana, Padre Gino, talvez seja Padre Giovanni que eu conheci, hein? Talvez. É porque ele vai dar um detalhe aqui. E relatei essa história a ele. Padre Gino conheceu pessoalmente Padre Pio e, inclusive, chegou a se confessar com ele. Padre Gino conseguiu desvendar o que aconteceu comigo nessa história toda. E me disse: olha como o padre interpretou muito, muito bem. O que havia passado com o Nilson. Agora eu gostaria que vocês prestassem muita atenção. Ele disse: Nilson, Padre Pio era um franciscano. Os franciscanos são a entrega de si mesmos. Não bastava deixar os santinhos pelos cantos da cidade. Você tinha que se entregar com eles, assim como Padre Pio se entregou em nome de Jesus a todos nós. Linda a explicação, linda interpretação, né? continuou o padre, essa imensa alegria de se entregar juntamente com os santinhos era o que efetivamente o padre Pio queria de você. Olha só. Só então, como continuou o Sr. Nilson, eu pude entender tão valiosa graça recebida por esse santo maravilhoso. E essa é a minha história, uma história contada do fundo do meu coração. Eu sou muito grato ao Padre Pio por me dar essa benção. A bênção que ele se refere é ao Padre Pio ter dito ter mostrado para ele o que que o que ele, Padre Pio, queria dele. Né? E eu acho que cada um de nós deveria se perguntar o que o Padre Pio quer de mim. Com certeza, se ele me chamou aqui, assim como ele, Sr. Nilson. Foi na casa daquela senhora que mostrou um quadrinho, etc. E tal, né? É até por essa razão que para todos os filhos protegidos do Padre Pio nós mandamos uma estampa bem bonita para que todos possam enquadrar e colocar na sua casa. A estampa já é benta, então com isso o Padre Pio estará sempre. As pessoas podem rezar diante dela, fazer um sinal, o sinal da cruz, oscular a estampa porque ela já está benta. E é o Padre Pio morando naquela casa, né? No meio daquela família, né? Não podia ser melhor. Bom, mas o Padre Pio entrou na vida de cada um de vocês. Cada um de vocês que está me assistindo, cada um de vocês que está no nosso canal, vocês, o Padre Pio entrou na vida de vocês. Através desse instrumento que tem sido o nosso canal. Né? E ao qual eu agradeço a Deus todos os santos dia, eu agradeço ao Padre Pio todos os santos dia. E outros virão. Mas outros virão como? Se vocês trabalharem para que outros venham. Se vocês convidarem outros para vir para virem. Né? Se vocês convidarem outros para divulgarem o Padre Pio, eu, é claro que não é todo mundo que pode sair por aí, não é todo mundo que tem uma gráfica para fazer como o Sr. Nilson, que é imprimir Santinho, distribui distribui distribuir, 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 distribuir né? Seria muito bom né se a gente tivesse uma multidão de brasileiros aí distribuindo Santinho do Padre Pio não é todo mundo que pode mas todo mundo pode ajudar o um apostolado do padre Pio dando algo de si olha aqui o padre Pio queria que ele desse algo de si né? que era além de deixar o santinho ali nos cantinhos que ele ia deixando que é uma ideia bonita até quando eu li falei poxa bem sacado a ideia tal não mas o padre Pio queria ele fazer algo de si será que o padre Pio também não quer algo de você o que, que ele espera de você? O que esse algo de si que ele, que você pode fazer? O que, que você pode fazer pelo Padre Pio para difundir a devoção do Santo Padre Pio e ficar com essa alegria de alma que nos conta aqui o senhor, é, o senhor Nilson, essa alegria maravilhosa, onde ele ele é, que ele fala uma história. É, que eu conto do fundo do meu coração, né? que ele considera uma bênção na vida dele. Eu tenho uma sugestão. Ajude-nos a tocar esse apostolado para frente. Ajude-nos a gente poder custear todas as propagandas que a gente tem colocado na internet. Ajude-nos a custear todos os projetos que nós temos em mente. Nós estamos tendo que aumentar a nossa parte administrativa, nós estamos tendo que aumentar o nosso grupo. Tudo isso já está projetado. O que está faltando? Recursos. Mas se você se transformar um filho protegido do Padre Pio no link que está na descrição do, abaixo desse vídeo você vai estar nos dando os meios de nós realizarmos essa tarefa que está só no começo um começo promissor mas é só no começo né então e distribuindo esse vídeo era isso que eu queria contar não falamos do Padre Pio falamos das graças do Padre Pio das bênçãos que o Padre Pio dá para uma alma que se dá a Ele, que você também se dê a Ele, que nós todos nos demos a Ele e que Ele que Ele nos abençoe, nos, nos abençoe especialmente por isso. Até a próxima. Ave Maria cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito da Santa Possessia. Eselodada de Jesus e Maria, por que este